Beleza galera, professor Deomero na área, diretamente da Caatinga, do sertão do agreste de Cabaceiras, Paraíba, no meio da noite. E olha que curiosidade bacana para vocês: esse é um cactus que eles chamam aqui de facheiro. E quando você passa a mão, isso aqui são espinhos, mas eu já aprendi a técnica com o pessoal daqui, ele faz um som parecendo barulho de chuva. Ouçam. Mais curiosidades desse bioma maravilhoso que é a Caatinga. Beleza, galera? Isso é especial para vocês. Então, ó, capricha no like, compartilha e me segue para mais vídeos.